Hoje eu vou colocar o Panasonic tocando no auxiliar. Então bora pro vídeo! Fala pessoal, beleza? Como que vocês estão? Tô de boa e você? Se você está de boa, deixa aqui nos comentários, hashtag estou de boa. Bom, hoje eu estou aqui com o meu Panasonic novo, que é o AK15, SAK15. Hoje eu vou estar rodando no auxiliar porque o CD, ele não lê CD gravado, entendeu? Tem que ser CD original. Eu tentei colocar aqui e não saiu o som. Mas o mecanismo tá funcionando, tá? Eu vou estar rodando no auxiliar porque é um meio mais prático, já que o rádio não vai ter música sem direitos e nem a fita, ó. Pra quem não lembra, tá funcionando. Esse daqui não tá abrindo, mas eu não sei se tá tocando. Eu esqueci de trazer a fita pra testar ele. Ó, não sei se vai dar pra pegar lá dentro o Twitter e o woofer, porque a tela é bem grossa. Eu esqueci de tirar a tela, mas eu acho que também não há necessidade. Bom, antes de começar o vídeo, eu quero que você se inscreva no canal, ative o sino das notificações, dê like, divulguem o canal e me sigam no Instagram que tá aqui na descrição. Eu vou tá, como que se fala? Eu vou estar colocando um Instagram aqui embaixo que é do Jânio JP, o DJ JP, que é pra vocês seguirem ele. Ele faz lives, ele é basicamente um DJ. Então, a gente vai começar o vídeo, a gente vai estar tocando... Pera aí, ô! A gente vai estar tocando o We80, o volume do tablet tá no... Vou deixar aqui no máximo, né? Tem que estar no máximo, porque esse som tem muita perca no auxiliar. Ó, pra não tá indo no DX9, o DX9 tá desligado, tá no standby, ó. Ó o fio ali atrás do RCA. Esse fio aqui é da antena FM AM. Bom, a gente vai começar equalização, ó. Vou estar rodando aqui no equalização, ó. Tudo no máximo e VBES ativado. Aqui não tem surround, tá? Então, meu assistente aqui vai dar o play aí na música. Então, bora pro vídeo. We80. Usem fones de ouvido para escutar melhor o som, tá? We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We
Bom, pessoal, vocês viram aí? Ó, pra quem não entendeu aqui, ó, aqui no meio, onde tá, aqui na lateral é o grave, aqui no meio é o médio, aqui na lateral é o agudo, tá? Aqui tava dando muito médio. Gente, por que eu não fui mais pra baixo, além do 12? Porque parece que esse Panasonic aqui, ele tem um limitador de batida. Aí depois do 12, a batida some um pouco. Aqui no 12, ele dá um grave bem profundo, entendeu? Ele é um som muito top que, tipo assim, ele só tem perca no auxiliar, mas de resto, ele é muito bom, entendeu? CD funciona, gaveta aqui de 5 CDs. Pra quem nunca viu esse mecanismo, eu vou mostrar ele por dentro, pra vocês terem noção. Aqui, eu fui a primeira pessoa que abri. Eu nem sei onde foi pra aqui, ó. Ó, onde o lacrezinho da Panasonic. SC aqui, o modelo dele é SA ou SC, tanto faz. Tava lacrado ainda, nunca foi mexido. Ó, se vocês encontrarem um desse no Mercado Livre, é bem difícil encontrar porque ele é raro, né? Mas se vocês encontrarem, eu recomendo comprar. Mas se for usar ele no auxiliar, usa num DVD para dar ganho, usa numa mesa de som. Porque assim no celular, no tablet ali, ele dá pouco som, entendeu? No CD ele é muito mais forte. Só que o CD também é chato, ele só lê disco original, entendeu? Mas é isso. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sino das notificações, divulgar o canal, me seguir no Instagram que tá aqui na descrição, que é KevinBRKYT, e seguir o DJ JP que tá aqui na descrição, Jânio JP. Então é isso. Coloquem ideias de vídeo com esse Panasonic aqui na descrição. E é isso. Então valeu, falou, Fui!